que é isso? Nosso caminhão showroom, você viu que legal? Que chique, quer dizer que são aquelas portas ali que vem aqui pra casa? Sim! Ô, Rainer, mas que serviço espetacular, hein? Então amanhã eu já posso tomar banho quente, né? Com certeza, amanhã já tá funcionando. Dá uma olhada quem tá chegando. Eu não acredito, é o... Entrega privilegiada, entrega especial. Cara, não, deixa eu te falar, sério, atendimento nota mil, Adriano. Que maravilha. Viu? Fico lisonjeada, é verdade, viu? Fico muito feliz mesmo. Bom dia, passando pra te avisar aí que na segunda-feira nossa equipe tá aí. Padrão se a luz. Padrão se a luz, né? Como sempre. Abraço, tchau, tchau. Magia da obra. Oferecimento. Florence. Fala, Lucas! E aí, beleza? Bom. Bom dia, tudo bom? Quer dizer que chegou a hora de eu começar a economizar energia? Ah, já tá chegando a hora, né? Estamos subindo aí, eu acho que é a última. Puta, que chique! A última olha placa. Isso. Ô, Lucas, mas é muito rápido, cara. Esses caras chegaram aqui de manhã e já subiram todas as placas? É que hoje a gente tem essa escada aí, né, profissional, né? Aham. Uhum. Pra ser bem mais rápido mesmo, bem mais... Seguro, né? Seguro, tanto pra eles, né, quanto até... Né, para vocês aqui mesmo, né? Que não danifica nada, coloca a escada aí pelo lado de fora, rapidinho sobe. E a instalação lá em cima já tá, as placas já estão sendo colocadas nos lugares lá em cima? Eu acredito que já tá tudo colocado ali. Vamos lá ver? Vamos lá subir para ver, conferir agora. Então vamos lá. Bora. Lucas, mas que chique isso aqui, rapaz. Top, olha, né? Isso. Putz, o cara já pôs tudo no lugar, olha isso. Já colocou, foram um total de 30, né? 30 placas. 30 placas nessa usina. Então são 10, 20 e o outro joguinho ali, o mais 10, 30. Tudo executado perfeitamente desde a preparação, né? Isso até tudo foi uma orientação de vocês. Foi. Pessoal, o Mike. Né, que fez as estruturas, mas é todo um conjunto, né? Junto com o próprio Eduardo, né? Engenheiro aí da obra. Então a gente veio aqui umas duas, três vezes, a gente foi indo alinhando para poder ficar desse jeito, ó. Perfeito. Não, muito chique. Realmente uma sequência de... Pai, mas isso aqui é levinho, hein? Olha isso, cara. Pesa 28 quilos cada uma. E agora fixa aqui. E agora a gente passa a cada duas aqui, né? Cada meio aqui, duas presilhas de meio e nos cantos a presilha de canto. Então ele vai voltar agora, vai alinhar tudo. Alinhar elas direitinho, vai travar. E posteriormente a parte do lado solar, né? Que a gente fala, que é o cabo CC, a gente vai passar por essa tubulação que já está preparada também. Não, mas tá tudo indo... tranquilo, dá para trabalhar aqui também, né? Dá para trabalhar aqui, é bem tranquilo. A gente vai levar esse cabeamento solar para lá. Tá. E ali tem aquele hallzinho técnico ali, onde vai ser instalado o inversor. Tá. Né? Então, inversor pode ficar no tempo lá? Na verdade, ele até pode, né? Mas ele vai ficar coberto, porque a gente dá mais vida útil para ele. Tá positivo, tem aquele hallzinho técnico ali, então a gente vai deixar ele guardadinho, bonitinho, para dar, né, manutenção bem fácil, tem acesso lá por baixo, né? Que é no mesmo piso do segundo andar. Beleza. Da casa.
né? Eu já marquei com a Mauri, que é o eletricista, pedi para ele vir, ele vai vir depois do almoço para conversar com o seu pessoal, ver se está tudo ok da nossa parte de infraestrutura. Tá beleza? Bom, excelente, eu já até mandei mensagem para ele também, na hora que ele estiver vindo ele vai me ligar. Pra gente afinar. Ô Lucas, estou de parabéns, viu? Obrigado, Gui. Olha, sinceramente, espero que você fique satisfeito. Uma equipe nota mil, duas pessoas bom. Subiram isso aqui em 2 horas. Que bom. Com essa escadinha sua elétrica aí, show. É. Um trabalho espetacular, olha isso aqui. É, não, trabalho executado perfeitamente. E pode, agora pô, podemos passar de helicóptero aqui em cima, que vai... Agora pode passar de helicóptero, quem passar aqui vai falar, ó, caprichado, hein? E outra coisa, não paga mais a conta de luz, né? Pois é, esse é o mais importante. Esse é o mais importante, só o bolso cheio agora. Beleza, muito obrigado, bom. Viu? Obrigado a gente, Gui. Parabéns pra vocês, viu? Tem mais procedimentos depois ainda, quando a gente finalizar, né? A gente volta aqui novamente, né? A gente vai baixar para você aí o aplicativo lá com esse monitoramento. Tá. A gente tem a estimativa de quanto tem que gerar mês a mês. Então isso é uma coisa que a gente preza muito, então a gente vai acompanhar isso junto. Ó, era para dar tanto esse mês, deu X, né? Que é uma coisa que eu sempre falo que 98% dos casos dá a mais, 1% dá igual e às vezes falta, mas muito raramente. Muito raramente. Os cálculos são bem... afinados mesmo, né? Mas acho que sol aqui não falta, né? Ah, sol aqui não falta, tudo posicionado pro lado certo. Uma coisa importante também para quem vai construir, né, casa, é deixar sempre pro norte, exatamente, é isso? O telhado sempre orientado pro lado aqui norte. Aqui o nosso tá tudo certinho. Aqui o nosso tá tudo certinho. Era laje, né? Então aqui fez essa estrutura aqui, né, para deixar ele orientadinho pro lado de lá, caminho para poder fazer, né, manutenção. Então, limpeza nas placas aqui tá bem simples, depois a limpeza. Você me orienta essa limpeza, né? Não, a gente orienta, a gente faz lá, né? Essa limpeza, até por esse acompanhamento a gente já sabe quando tem que limpar, né? Então a gente vem aqui, faz esse serviço e aqui muito simples, dá para limpar daqui, dá para andar naquele corredor de baixo. É uma vassourinha? Exatamente. Uhum. A gente tem todos os equipamentos orienta, lá certinho, a gente faz tudo isso para você. Obrigado, Lucas. Beleza? Obrigado, Gui. Jardim, aqui a gente soltou o esquadro dessa parede principal, né, que é o esquadro da casa. Todas as outras paredes, inclusive aquelas no chão ali, estão todas conferidas. Daí agora, para você fazer essa pele de vidro aqui para baixo, foi que a gente estava conferindo, né, a questão do alinhamento com o esquadro existente, para que a gente não tenha nenhum problema técnico aí na hora dessa porta ficar um pouco torcida, é isso, né? Isso, certo. Então agora eu vou manter esse alinhamento. Tá riscado na parede, né, que a gente fez tá aí. Tá riscado. A porta depois ela vai estar alinhada com o piso, no esquadro, tudo certinho, soleira, tudo não beleza. Vamos correr o risco da hora de colocar a soleira aqui, essa porta tá um pouquinho torcida, não, porque a gente acabou de conferir, né, tudo isso aí para justamente não acontecer isso. Então, gente, todo mundo sabe que na construção, acho que o principal item de uma casa é o esquadro. Isso tudo tem que estar uma parede com a outra em 90 graus, porque na hora de soltar o piso, isso, se não estiver dessa forma, aparece um filete, vai abrindo, isso mostra um erro grotesco de execução. Até mesmo para a estrutura, não é ideal que isso esteja fora de esquadro, porque tem alinhamento de ferragem, força que não era previsto, isso tudo é necessário um acompanhamento bem de perto para que não tenha esse tipo de problema. Por isso que hoje aqui, quando a gente veio fazer a demarcação da pele de vidro, a gente conferiu novamente, né, o esquadro para poder fazer o alinhamento perfeito para que a gente não tenha nenhum problema. Porque a hora que o cliente final chega, enxerga um filete de piso, vai para cima de todo mundo. Ah, gente, quem que errou? Isso, então tem que tomar cuidado justamente para não ter esse tipo de erro na obra. Na parte de cima ali está arriscado o cortezinho na pedra, depois a gente pede para o pessoal já fazer, que você vai encostar essa parede aqui. Vai ficar chique. Deu trabalho, né? Então a gente tá aqui faz umas 3 horas batendo linha, conferindo, mas agora certeza que vai ficar prumadinho, bem certinho. Mas ficou show de bola aí. Beleza, então. Vamos seguir, ó, os riscos e as normas aí. Como dizem meus amigos arquitetos, hoje é dia de obra.
E como é bom revisitar. Isso aqui é obra. Isso é magia da obra. É muito importante a vida da piscina. E para isso, tem um teste que chama teste de estanqueidade. Por norma, antes de assentar o revestimento, a gente tem que pegar e lançar a água e deixar ali como se fosse usar. É uma fase após toda a impermeabilização. A água vai ficar ali para você notar se vai abaixar ou não. Abaixou, pode começar o serviço praticamente de novo, ver que vai ter vazamento. Não vazou, revestimento e bora usar. André, olha que espetáculo essa piscina de mármore. Olha esse artista que é o Ariel, olha ali. Ô, Arielzinho, tá mandando ver aí, cara, tá chique demais. Esse é o artista. Que coisa linda. Deixa eu te perguntar uma coisa. Esse pilar, vamos meter mármore nele também? Calma, Guilherme. Qual que é o grande lance aqui? A gente tem todo um contorno, a casa, pátio externo, interno, tudo com mármore. É. A partir do momento que a gente colocar mármore aqui, a piscina não vai fazer conexão com o interno, do externo, o pilar vai abaixar todo o volume. Vamos manter naquela proposta que está sendo muito difícil a gente alcançar, que é colocar uma cor diferenciada. Aí a gente tem, então, essa extensão da piscina para o jardim. Entendi. Então vai ser o que a gente já tinha combinado, que é concreto aparente, é isso? Nós não conseguimos fazer o concreto aparente, por isso nós vamos fazer uma espécie de textura. Pode confiar? E vai até no fundo? Até no fundo. Esse é o grande desafio, Guilherme. É vencer a questão aí da estanqueidade, do mofo, da infiltração. E nós vamos conseguir. É porque tem que ser um material que suporta ficar debaixo da água. Perfeito. Né? Material acrílico, com vedação, tudo certinho. Bora pra próxima? Tô confiando, hein? Olha isso daqui, que interessante. E é isso aí, o que a gente quer? Olha os profissionais instalando e conflitando a materialidade. Esse bloco é o bloco do escritório, do lavabo, dos equipamentos. E nós queremos ele discreto. Não aparecer porta oculta. Esse painel de aço que está revestindo, ocultando as portas, vai receber uma pintura diferenciada. Obra é isso. Vamos acompanhar. Ah, não podemos deixar de comentar daquele elemento que é o grande vitral. Eles estão dando os últimos retoques para receber a pintura e a composição do cheio e vazio, que vai ser o grande finale. You always take me so high. You always make the highlights. I love the
você lembra que eu tinha te pedido uma amostra de um perfil de pinça, né? Só porque eu queria mostrar pro... aqui, Danilo. Pro Guilherme aqui o seguinte, ó. Esse aqui é uma amostra, é uma só para demonstrar o que a gente precisa fazer. Todos as luminárias no piso, que eu falei lá, desde lá no escritório que ele é feito, na cortina, como se fosse uma luminária e tudo mais, o que é a ideia? A gente vai embutir um perfil desse no piso e fazer com que ele varra a cortina de baixo para cima. Eu preciso de uma luminária que venha com um perfil, um em U, para a gente instalar no piso, chumbar lá no concreto e tudo mais. Agora. Depois, gente, isso aqui a gente vai reservar, vai guardar em algum depósito e depois, lá no final do acabamento, depois, o piso pronto, a gente vem com a luminária e encaixa. Essa fase do projeto, onde você vai mostrar para o cliente as luminárias que vão fazer o efeito que eu mostrei para eles lá no início do escritório, porque no início a gente só fala de sensação, só de emoção, como que a luz vai te emocionar, vai trazer esse tipo de efeito. Agora, quando você começa a mostrar as peças que vão provocar isso e você olha no olho do cliente e ele fala, olha para você e pensa, é isso? Isso para mim é a mágica de se fazer iluminação e para mim é o mais sensacional do projeto de iluminação. Essa aqui é a luminária que a gente vai usar como balizador na entrada da casa, na parte externa. Por que dele? O corpo dele é todo iluminado. Geralmente, esse tipo de produto, ele tem só a lateral iluminada. Só que eu quero que essa luz seja um pouco mais intensa. Quando eu falo intensa, ela não é exagerada. Ela é o suficiente para marcar a passagem. Ela não cega no caminho. Não cega. Praticamente, você não vai olhar para ela porque ela está a 40 centímetros do piso, né? Agora, esta luminária a gente vai usar em vários locais da casa, inclusive na sauna. E aí eu quero te mostrar que isso é um projeto que eu tinha feito, que eu já fiz, que a gente está executando agora, inclusive. Ó, esse aqui é um projeto que a gente está desenvolvendo agora. O que que é? Tá vendo? Geralmente a gente pensa na luz no teto. O que que eu fiz aqui? Ó? Embuti a luminária na própria pedra. É isso aqui. Usar os balizadores em duplas, na circulação e em trio na sauna foi uma sacada maravilhosa, eu nunca tinha visto isso. Vai ficar uma iluminação lúdica e impressionante. Eu queria parabenizar o Danilo pelo projeto. Olha o nível de iluminação dela. E é uma iluminação suave. Ela espalha a luz. Inclusive, essa mesma peça a gente vai usar lá na circulação superior, fora do convencional, certo? É. Como se a gente estivesse andando um rio raso, onde seus pés, só os pés estão debaixo d'água. Legal. O teto está sombreado, com uma sombra bem suave, não tem necessidade de muita luz e você garante a iluminação para o caminho da circulação. Dá um banho de luz. Exatamente. Eu gosto do banho de luz. Eu gosto da luz que vem da onde eu não sei de onde ela está vindo. Então, me identifiquei demais com o projeto do Danilo e o Ezo, então... demonstrando as peças pra gente, do jeito que elas vão funcionar, espetacular. É muito prazeroso fazer isso. Porque vai, nossa, é maravilhoso você andar e caminhar nesse caminho iluminado. Esse é o caminho iluminado. Exatamente. Eu tô impressionado. Luz é sensação, né? Maravilhoso, Danilo. Parabéns.